Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Next. Next ganha um prêmio internacional, O Next é campeão, o Next acaba de ser eleito o melhor banco digital do Brasil, hein? Vamos ver a nota, é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá pessoal do canal Cartões de Crédito Alta Renda, o meu nome é William e hoje eu vim aqui dividir um pouquinho da minha história com vocês. Em 2019 eu conheci o canal, estava com meu nome sujo devendo no Banco Santander, ouvindo as dicas do Leandro, renegociei a dívida, paguei e fui recomeçar a minha vida financeira. Com muita paciência, né? O Leandro me indicou ali os consultores também do Bradesco e eu consegui aqui adquirir o meu primeiro cartão, que foi o American Express de Platinum Card. Logo em seguida aqui eu consegui o meu Visa Infinity do Bradesco, Smiles. E por último veio aqui a conquista também, né, do meu Visa Infinity do Itaú Uniclass. Eu quero agradecer ao Leandro, as dicas que eles dão são valiosas. A principal que eu mais gosto e que mais apliquei na minha vida foi a dica de ter paciência e idoneidade. Eu quero te agradecer também, Leandro, mais uma vez, porque graças às suas valiosas dicas, eu consegui voltar para o meu queridinho. Tá aqui, olha, o Santander e o Nick Mastercard Black. Consegui voltar em menos 2 meses de conta, hein? Leandrão, suas dicas valem ouro, meu amigo. Muito obrigado e que Deus te abençoe. Next é campeão. O Next acaba de ser eleito o melhor banco digital do Brasil pela renomada revista norte-americana Global Finance. Com reconhecimento, está credenciado para disputar o prêmio regional que elegerá o melhor da América Latina. Esta segunda etapa será promovida pela publicação internacional em outubro. Os vencedores foram avaliados por especialistas da Infosys Consultoria em Transformação Digital e editores da Global Finance, que avaliaram, entre outros critérios, a força da estratégia para atrair e atender clientes digitais, a variedade de ofertas de produtos e evidências de benefícios causados por iniciativas digitais. Será que o Next leva aí a melhor conta digital da América Latina? Vamos dar uma olhadinha no aplicativo do Next e ver aí o que tem de mudanças junto à conta digital do Next, que é sem tarifa, que não tem anuidade, junto ao cartão internacional Visa Classic. Um resumo da conta digital Next, antes de entrarmos no aplicativo, é o seguinte: a conta digital Next não tem tarifa, não tem mensalidade, não tem anuidade, junto ao cartão internacional Classic Visa. Você não paga tarifa alguma. Faz saque nas redes 24 horas de graça, saque nos caixas 24 horas, saque nos caixas Bradesco sem pagar tarifa alguma. Faz saques em moeda estrangeira junto às agências do Bradesco, caixas e agências especializadas exclusivas para o serviço. O Next tem uma corretora Ágora, que é do Bradesco. O Next tem cartão Platinum, cartão internacional, cartão de débito, cartão múltiplo, débito e crédito, investimentos, pagamento de contas, empréstimos, recarga, entre outros serviços no seu Super App. Agora, vamos conhecer o aplicativo do Next. Junto ao aplicativo, na interface, você enxerga de cara o aplicativo do Next. Você observa que tem o Open Finance, é o primeiro aí, junto ao Next. Extratos, indique amigos, Pix, transferências, pagamentos, recarga de celular, cartão, crédito, investimentos, corretora Ágora, investimentos, objetivo, Flow, seguros, vaquinha, trazer salário, depósito e saques, mimos, Next Joy, Disney+, comprovantes, doações. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Next Joy é uma conta para jovem, para menor de idade. Junto ao Next, você pode abrir sua conta Next Joy. Já temos um vídeo explicando tudinho para vocês sobre essa conta digital do Next.
novidade aqui no Brasil, junto a uma conta digital do Bradesco. Bradesco Next, Next Joy. Disney+, junto ao Next, você ganha o primeiro mês grátis aí, você pode assistir seus filmes prediletos da Disney assinando com o Next. Lembrando que o cartão do Next também te dá desconto de 50% na rede Cinemark e teatros Bradesco também. Tá aí para vocês a conta digital Next dando trabalho pro mercado, hein? O Next que vem crescendo a sua base de clientes, né? E também trazendo novos produtos financeiros. Com a corretora Ágora, cresce ainda mais o portfólio de investimentos do Next. E o Next ganhando, segundo a revista renomada Global Finance, o Next se torna aí um dos melhores bancos digitais do Brasil e buscando ser o melhor banco da América Latina, hein? Digital, logicamente. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços, então? Gabriel Ferreira, um grande abraço. Marcos Teles, um grande abraço. Maria Santos, um grande abraço. Jorge Luiz, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.